Então. Eles são iguais, quase. São dois bacon. Yeah. Bro, um gajo ainda estava. Olha o gajo ali ainda! Bora. Acho que ele está well agora. Pronto, já deixa-me comprar duas vezes. E vamos já quebrar a cama enquanto, por causa que tem um gajo ali ainda. E podemos ir quebrar, é só um. Temos de ir rápido. Já andas. O quê? Há outra spawn agora. Não é isso. Por isso que é dado. Eu venho destruindo a cama. Já era a cama? Morreu. O outro já era. Bro, a partida mais rápida de todas. 41 segundos. Speedrun.